Eita, João. Gente, a gente vai acender a fogueira aqui. Olha só, gente. A gente vai acender a fogueira. Olha o tamanho do monstro, primeiramente, né? Aí agora, gente, Aqui, meu primo tá aqui de volta. Dá um oi aqui, Zeca. Oi. Meu Deus do céu. Isso aqui Sim. vai virar um vulcão. Galera, olha ali. Gente, aí eu falei que quando eu chegasse aqui no Ceará, era falar com vocês. Mas eu já cheguei, eu esqueci de falar, viu, gente? Me desculpe que eu postei. Chega um vídeo aqui. Tô com um outro primo meu aqui. Dá oi, Gabriel. Sim, meu Deus, tá quente demais. Caraca, velho. Aí, é isso. Gabrielzinho tem outra. Galera, é isso, acabou e tchau.